Just to reply to the comment is that the first part is that there is a lot of work for editors to do, and that's been an issue with cross-check. It's just extra work, but it's what we try to do is highlight that it can improve the quality of the work. So you know, it's a difficult issue because publishing is hard. So if you want good quality content, you have to work to ensure it. But what we're trying to do with all the tools is then make them as easy as possible to use. But in terms of CrossMark with the different versions, I should say that in the pop-up box, we only expect publishers to indicate major corrections and retractions, right? So not small updates, not small changes. The way we express it is that anything that will change the interpretation of the work or the crediting of the work is a major correction. So we don't want publishers doing lots of little changes. And in most cases, publishers already publish in errata and give it a separate DOI. So if that's the case, all you need to do is when you publish the correction, you include the DOI of what was corrected, and then the CrossMark system will automatically update everything, so the publisher won't have to do anything additional. So the way we also like to think of CrossMark is, you know, publishers already issue corrections. All we're saying is when you do issue a correction, you just take one small extra step. So we're not asking publishers to do anything new. It's what they already do. But I think you're right that the biggest amount of work with cross-check is editorial time. But again, once we've had lots of feedback now that once people start using it and start finding problems, they like the system because it saves them the embarrassment of publishing something plagiarized. But this gets back to the last point, which is again about having an agency. Because as we develop more services for the small journals and editors, it's more and more difficult to keep track of all this. And I think for larger institutions, they're able to do it on their own. But yeah, we need, and some of the tools we're building now are specifically designed for smaller publishers and integrating with OJS. Só uma informação para o Ed. Nós temos no Brasil uma ABEC, a Associação Brasileira de Editores Científicos. Eu não sei se a ABEC mandou algum representante, tem alguém da ABEC aqui? Porque o Benedito Barraveira, que é o nosso presidente. Não sei se o melhor lugar, Miguel, não seria centralizar esses pequenos editores, né, embaixo da ABEC, talvez fosse uma possibilidade para o Brasil. A Associação Brasileira de Editores Científicos, talvez fosse o melhor lugar, né, para nós nos juntarmos os pequenos. Então, acho que a Associação Brasileira de Editores Científicos é um fórum que tem crescido muito, né, fazendo um trabalho excelente. Eu acho também importante distinguir essa característica que é muito brasileira e soa estranha em alguns outros países, né, da questão do papel das universidades públicas na liderança e na condução das pesquisas e na educação superior. Então, nós temos uma quantidade enorme, né, de universidades públicas atuando como editoras, não é? Várias configurações em portais, bem organizados como aqui, iniciativas isoladas, no céu, e que tem essa dificuldade de, chamamos assim, de gerência financeira. Não é? Então, aí, entre as várias opções, poderia ter um consórcio, quem sabe liderado pelo IBIC, não é? Ou alguma coisa do gênero, porque sempre soa muito estranho para os editores, tá, de revista, de universidade, a questão financeira, que elas são de acesso aberto. Então, o recurso sempre vem do público.
fica num loop, não é? Dentro do recurso, porque é muito difícil de gerenciar. Sim. Professora, você já realmente levantou uma dificuldade muito grande aqui, da parte de como esse dinheiro que é público, né, chega realmente a solucionar as necessidades dos próprios editores. Existem, claro, né, formas de financiamento, mas são através de chamadas anuais para subsídio para revistas. Mas isso solucionaria uma coisa que tem que ser fixa, né, que muda, depende do tamanho da revista e toda a forma de organização. É, eu, pessoalmente, como parte do BIT, eu acho que é uma proposta bastante interessante, mas tem que ser considerado o trabalho que ele representa, tanto a nível nacional quanto a nível de transfer. Porque vocês conhecem, o BIT tem o ISSM, né? E o ISSM tem um mecanismo, um procedimento de trabalho bastante já muitos anos. E nós, de certa forma, tem uma parte que nós fazemos e outra parte que se faz no país. Agora, nesse caso, seria coisa de ver qual seria a parte que o Brasil seria responsável para depois não ser cobrado, né? Para não sermos cobrados, e depois qual seria a parte que o projeto faria, né? Seria uma outra coisa. E a proposta da sua vez também, da ABEC, de participar bastante mais. Eu acredito que alguns aqui são participantes associados à ABEC, né? Seria uma coisa de levar para o presidente da ABEC, né, essa proposta, e ver como a ABEC poderia também ajudar na organização dessa. Uma proposta para solucionar a aquisição do projeto de trazer isso. Alguém mais tem algum pensamento, alguma ideia que podemos colocar para ele aqui? Miguel. Olha só, a professora Rosângela, quando ela disse que essa representatividade do projeto teria que ser do limite. Cada um de nós temos diferentes necessidades para solucionar os problemas de cada revista, né? E teríamos que ter, assim como se faz com o ISSM, um procedimento padrão para todas. Teríamos que fazer um tratamento diferenciado pelo tamanho da editora. Então, acredito que eles têm já toda uma metodologia também para tratamento de diferentes tipos de editores, vocês viram, né? Alguns que têm muitas revistas, sociais, têm muitas revistas. Outros portais, alguns portais brasileiros são pequenos, são bastante grandes. Né? Eu realmente confesso a vocês que eu estaria, em algum momento, iniciando essa conversa a nível do IBIT com o pessoal da diretoria e levaria isso para consideração. Não sei, acho que é um princípio, né? Uhum. Eu ainda pensei que o IBIT também pode fazer uma parceria com o CAPS, porque o CAPS também tem recursos.